A gente foi olhar de uma forma assim diferente, e ele disse que também fez parte, ele fez a música do Pai da Vida. Foi homenagem a vocês. Foi homenagem a gente. Legal. E ele participou no DVD, 30 anos cantando com a gente. Vamos ver agora um pedacinho do DVD, a gente cantando no Pai da Vida, que eu assim. Marcelo de volta. É, daqui a pouco tá com o bico pra cima, não dá não. E a nova que tá pegando. Pra mim são todos. Qualquer vitória é bem-vinda, agora vai ser certo. Que é isso? Pelou com o outro. Pelou com o outro. Cara, esse processo de esforço é muito importante. Se você for fazer um show no quarto, você tem que encerrar no estádio, Lucão. Eu queria que a gente encerrasse com o coração virado, pode ser?